Boa noite, nossos amigos da Casa de Oração Bezerra de Menezes. Sejam todos bem-vindos. Ficamos muito felizes em tê-los aqui, mesmo que de modo remoto, através da Coben Play, mas de alguma forma agregando a doutrina, a possibilidade de estarmos conversando e ampliando os nossos conhecimentos, refletindo um pouco mais. É, nesse momento em que nos colocamos à disposição de assistir uma doutrinária, um momento tão importante, vamos nos aquietar, acerenar e pedir ao Alto que nos envolva, todos nós aqui presentes, ouvintes, quem controla o sistema dos bastidores, o nosso palestrante, que todos fiquem envoltos no amor do Cristo, na presença de Deus em nossas vidas. Por isso, Pai, rogamos ao alto a tua luz para as nossas mentes, corações e alma. Aquieta-nos a ansiedade, a tarefa do dia, e que nesse momento de paz e reflexões estejamos abertos e dispostos a encontrar a tua presença dentro de nós mesmos. Que assim seja. Então, meus amigos, vamos esquecer um pouco das atribulações do dia, do que foram as nossas horas, e nos dedicar um pouquinho à doutrina nesse momento. A Coben preparou para o mês de fevereiro o tema Fortalecendo-nos com Jesus. Então, que Jesus esteja conosco. No dia de hoje, no dia 10, nós temos o nosso amigo e trabalhador da casa, Felipe Ribeiro, para tratar de causas das aflições. É o tema que vai ser tratado nessa noite e que para Felipe, que já está chegando por aqui, a gente deseja, Felipe, as melhores vibrações, que Jesus esteja contigo, te amparando, te iluminando nesse momento. Muito Toque o barco, obrigado. querido amigo. Muito obrigado, Juliana. Muito obrigado, meus irmãos da Coben. Boa noite a todos. Boa noite aos que nos acompanham aí pelas redes sociais, pelo YouTube. Me sinto muito feliz em estar com vocês essa noite, abordando uma temática tão importante sob a luz, sob a ótica da nossa tão querida e esclarecedora doutrina espírita. Como já foi dito,
Hoje abordaremos causas das aflições. A nossa fonte de pesquisa foi o Evangelho segundo o Espiritismo, no seu capítulo 5, Bem-aventurados os aflitos. E para iniciarmos, eu trago aqui um pensamento, uma frase, uma passagem, retirado de Salmos, o capítulo 34, versículo 19. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todos. Muitas são as aflições que nos acometem, mas o Senhor nos livrará. Iremos reflexionar um pouco sobre isso essa noite. Já dizia João Calvino, a oração é o antídoto para todas as nossas aflições. Então, qual seja a aflição que estejamos passando, não nos esqueçamos de orar. Não nos esqueçamos de elevar o nosso pensamento ao alto, rogando a Deus que nos dê forças, pois sabemos que Deus jamais nos colocaria em uma situação ao qual não tenhamos condições de superá-la. Quando nós falamos do capítulo 5 do Evangelho segundo o Espiritismo, Bem-aventurados os aflitos, um dos maiores capítulos do Evangelho, nós veremos que lá há diversos tópicos, diversos itens. Nos itens 1 a 3, nós temos causas atuais das aflições, 4 e 5, causas anteriores das aflições, 6 a 10, esquecimento do passado, motivos de resignação, o suicídio, a loucura, e aí vem as instruções dos espíritos, o bem e o mal sofrer, o mal e o remédio, a felicidade não é deste mundo, perda de pessoas amadas, mortes prematuras, se fosse um homem de bem, teria morrido, os tormentos voluntários, a desgraça real, a melancolia, provas voluntárias, o verdadeiro silício, dever-se-á por termos provas do próximo, será lícito abreviar a vida de um doente que sofra sem esperança de cura, sacrifício da própria vida e proveito do sofrimento para outrem. Esses são os tópicos do capítulo 5. Todavia, nós nos deteremos, até mesmo em decorrência do tema, em abordar de um modo geral e também até especificamente na justiça das aflições, causas atuais das aflições e causas anteriores das aflições. E quando nós falamos de aflição, vem logo à nossa mente a questão do aflito. O que seria o aflito? E aí, consultando o dicionário, nós percebemos que aflito é a expressão que expressa ou sente aflição, que é estar angustiado, preocupado, que demonstra excesso de ansiedade, agoniado. E aflição, também no dicionário Aurélio, é uma agonia, uma tribulação, é uma angústia, é um sofrimento, é uma tristeza, uma mágoa, um pesar, uma dor. É um cuidado, é uma preocupação, é uma inquietação, é uma ansiedade, é um padecimento físico, é um tormento, é uma tortura. E quando nós consultamos, trazendo já para um viés espírita, consultamos as edições da FEB, a equipe FEB, que é a Federação Espírita Brasileira, nós vemos que a aflição é frequentemente, a aflição é a nossa própria ansiedade, respeitável, mas inútil, projetada no futuro, mentalizando ocorrências menos felizes, que em muitos casos não se verificam como supomos e, por vezes, nem chegam a surgir. Ou seja, as aflições, muitas vezes, nos projetamos como ansiedade, como algo que temos medo de que vá piorar, que vá acontecer, que pode não acontecer, que pode não vir a ocorrer. Um sofrimento que estejamos passando, uma angústia, algo que nos inquieta, algo que nós nos sentimos incomodados, sejam as aflições de ordem íntima, aquelas aflições, como dizem, as dores da alma, as dores do espírito, sejam as aflições também de ordem física. E aí nós criamos essa ansiedade, essa angústia, que pode crescer se não observada, se não tratada, e descambar e até em situações um pouco mais complicadas,
Daí porque o Evangelho tem essa preocupação de nos elucidar, de nos esclarecer o motivo disso acontecer. E como essa doutrina tão esclarecedora, tão explicativa, nós, quando compreendemos, por exemplo, a questão das reencarnações, da lei de causa e efeito, nós conseguimos ver que aquilo que nós sofremos, aquelas aflições ao qual nós passamos, pode ter origem tanto nessa reencarnação quanto em outras passadas. E aí nós vemos na sociedade espírita fraternidade, na pluralidade das existências, que diz: porque para uns a fortuna, a felicidade constante, e para outros a miséria, a desgraça inevitável. Para estes, a força, a saúde, a beleza. Para aqueles, a fraqueza, a doença, a fealdade. Porque a inteligência, o gênio aqui, acolá, a imbecilidade. Como se encontram tantas qualidades morais admiráveis e para outros tantos os vícios e os defeitos. E as enfermidades inatas, a cegueira, a idiotia, as deformidades, todos os infortúnios que enchem os hospitais, os albergues noturnos, as casas de correção. Quando nós paramos para refletir, se nós víssemos apenas pela unicidade das existências, o que é que para alguns há tanto sofrimento, para outros não? Porque uns nascem na abastança e outros nascem na penúria. Porque uns nascem com a saúde integral e outros nascem com uma falta de saúde, nascem com doenças que você muitas vezes não consegue detectar a sua origem. A unicidade das existências não consegue nos explicar isso. Todavia, quando nós pegamos a pluralidade, as reencarnações, nós conseguimos detectar o porquê disso acontecer, o porquê daquela aflição ocorrer, o porquê daquele indivíduo, daquele nosso irmão, está passando por aquela situação, está passando por aquele entendimento. E aí nós vamos buscar essas respostas. E aí no Livro dos Espíritos, na questão 13, são listados 6 atributos da divindade. A divindade, ele é eterno, é imutável, é imaterial, é único, é onipotente, é soberanamente justo e bom. E quando nós pegamos é justo e bom, vai ser destrinchado justamente na questão 13. É soberanamente justo e bom. A sabedoria providencial das leis divinas se revela, assim, nas mais pequeninas coisas como nas maiores. E essa sabedoria não permite que se duvide nem da justiça e nem da bondade de Deus. E aí nós, aprofundando um pouco mais o tema, nós vamos na questão 258A do Livro dos Espíritos. Kardec questiona Deus, questiona os Espíritos. Não é Deus que ele impõe as tribulações da vida como castigo? E os Espíritos vão lhe dizer: dando ao Espírito a liberdade de escolher, Deus lhe deixa a inteira responsabilidade de seus atos e das consequências que estes tiveram. Nada lhe estorva, ou seja, embaraça o futuro. Abertos se lhes acham assim o caminho do bem como do mal. Se vier a sucumbir, lhes restará a consolação de que nem tudo se lhe acabou e que a bondade divina lhe concede a liberdade de recomeçar o que foi mal feito. Ou seja, sempre a bondade de Deus, a justiça, sempre a misericórdia de Deus vai atuar. Porque nós sempre poderemos agir diante de dois caminhos, o bem e o mal. E como nós agiremos depende do nosso livre-arbítrio. E aí nós vamos para a questão 258 do Livro dos Espíritos, quando os Espíritos dizem, na erraticidade, antes de nós reencarnarmos no mundo dos Espíritos, antes de partir para uma nova existência corporal, o Espírito valendo do seu livre-arbítrio escolhe o gênero de provas por que há de passar, razão pela qual tem consciência e previsão do que lhe sucederá
no curso da vida terrena, ou seja, aquilo que nós passamos, a depender do nosso grau evolutivo, nós poderemos ter a consciência da escolha do que passaremos ou não. Mas, independente disso, aquilo pelo qual nós passamos é necessário para o nosso aprimoramento. É necessário para a nossa evolução. Porém, Deus não tolhe o nosso livre-arbítrio. O livre-arbítrio é a oportunidade ou possibilidade de tomar decisões por vontade própria, seguindo o próprio discernimento e não se pautando numa razão, motivo ou causa. Ou, em outras palavras, livre-arbítrio é a capacidade de plantar o que você quiser, como dizia Michele Magalhães. E a justiça é justamente colher exatamente o que você plantou. Então, nós teremos o livre-arbítrio de sempre escolhermos as nossas atitudes, mas temos que ter a consciência de que as nossas atitudes irão repercutir em nossas vidas. Então, as aflições pelas quais nós passamos são consequências de nossos atos. As aflições que nós hoje estamos atravessando são repercussões de nossos atos. E a unicidade das existências não consegue as explicar quando as aflições não têm a sua causa na existência atual. Mas não percamos de vista que nem sempre essa causa antecede a nossa existência. E aí nós trazemos como um exemplo no livro Missionário de Luz, psicografado por Chico Xavier de André Luiz. Há um trecho que diz assim, que os rolos brancos que conduzem, rolos de papel, são pequenos mapas de formas orgânicas elaborados por orientadores de nosso plano, especializados em conhecimentos biológicos da existência terrena, conforme o grau de adiantamento do futuro reencarnante e de acordo com o serviço que lhe é designado no corpo carnal, é necessário estabelecer planos adequados aos fins essenciais. Isso André Luiz está narrando. E aí, um pouco mais à frente, Silvério, que é um espírito que se preparava para reencarnar, tem um diálogo com seu instrutor que vai lhe dizer. Silvério de pergunta se ele poderia informar se o seu modelo estava pronto. E aí, creio que poderá procurá-lo amanhã. Já fui observar o gráfico inicial e lhe dou parabéns por haver aceitado a sugestão amorosa dos amigos bem orientados sobre o defeito na perna. Silvério iria reencarnar com um defeito na perna. Certamente haverá lutas, você lutará com grandes dificuldades nos princípios dessa nova reencarnação, mas a resolução, essa força que ele traz internamente, lhe fará grande. Sim, disse um outro espírito, algo confortado. Silvério, ele disse que precisava defender-se contra certas tentações de minha natureza inferior e a perna doente me auxiliará, ministrando-se boas preocupações. Ser-me-á um antídoto à vaidade, uma sentinela contra a devastação do amor próprio excessivo. Ou seja, aquilo que para muitos seria uma aflição, uma perna deficiente, uma perna doente, para ele, em que pese na nova reencarnação, o esquecimento do passado, para o seu espírito, seria um avanço. Então, as aflições pelos quais passamos é necessário para o nosso adiantar, mesmo que na nossa atual reencarnação não tenhamos o devido discernimento e o devido conhecimento da causa e de como isso nos servirá. Mas, mesmo não tendo esse conhecimento, não podemos criar revolta contra Deus. Porque muitas vezes, nas nossas aflições, nas nossas angústias, nós se questionamos, Deus, como és injusto? Porque eu passo por isso, meu Deus.
e acabamos mergulhando nesse mundo de aflições. Caímos ou no vitimismo, ou na revolta, ou até mesmo, infelizmente, na desistência. Temos que buscar força íntima, fé, para poder nos soerguermos, entendermos que as aflições que temos, as causas foram consequências, são consequências das nossas atitudes e são necessárias para o nosso avançar. Podemos não compreender, podemos não ter o entendimento, mas como Deus é soberanamente justo e bom, jamais permitiria que passássemos por algo se não fosse para nosso aprimoramento, para o nosso crescimento. Temos o livre-arbítrio para sempre agir. Temos o livre-arbítrio para sempre optar. Crescermos com amor ou crescermos com a dor. E esse livre-arbítrio vai refletir diretamente na lei de causa e efeito, pelo qual se cumpre a regra inflexível que está lá no Evangelho de Mateus, no capítulo 16, versículo 27, a cada qual segundo suas obras, que podemos traduzir que a semeadura é livre, mas a colheita é obrigatória. E está também em Gálatas, no capítulo 6, versículo 7, não se iludam, pois com Deus não se brinca, cada um colherá aquilo que tiver semeado. Sempre somos alertados, sempre somos chamados a atenção sobre isso. E aí nos vem a mente: mas Felipe, tudo bem, mas Deus, será que Deus, mesmo sendo soberanamente justo e bom, perfeito e misericordioso, nós somos o tempo todo, crescemos ouvindo isso, bombardeado, que Deus castiga. Muitas vezes, infelizmente, no nosso processo educacional, no nosso processo de crescimento, nós ouvimos: ah, Deus castiga. Se você não fizer isso, Deus vai lhe castigar. Às vezes, até dizemos às crianças, aos jovens: ó, se não agir dessa forma, Deus vai lhe castigar. Será? Será que as nossas aflições são castigos de Deus? Mesmo compreendendo que Deus é soberanamente justo e bom? Mesmo Jesus já tendo nos alertado: conhecereis a verdade e ela vos libertará? É importante que nós compreendamos, reflitamos essa questão, tirando de mente, tirando dos nossos corações, essa visão antropomórfica de Deus, vendo Deus como um homem sentado numa poltrona, unindo a todos, se regozijando com a dor alheia, se vangloriando porque o nosso irmão está sofrendo, porque Deus está punindo. Será que Deus castiga? Será que a justiça das aflições pelas quais nós passamos não estão ligadas às nossas, à nossa atual reencarnação, nas reencarnações passadas? E aí nós nos amparamos na obra de Kardec. E Kardec vai dizer que todo efeito tem uma causa. Ninguém o contesta. Em virtude desse axioma, as misérias humanas são efeitos que devem ter uma causa. E desde que se admita um Deus justo, essa causa também é de ser justa. Portanto, admitindo a justiça de Deus, tais efeitos devem ter uma relação mais ou menos íntima com os atos precedentes. Assim, se essa não estiver na vida atual, deve estar na vida anterior. Então, quando nós tomamos de partida que Deus é soberanamente justo e bom, e que em hipótese alguma ele age com parcialidade, não há como entender as adversidades deste mundo sem as explicações lógicas que a doutrina espírita nos proporciona. E aí nós compreendemos o porquê de uns sofrerem e outros não.
uns desfrutarem na opulência ao lado de outros que padecem na extrema miséria. Tanto que Kardec trata isso em um capítulo do Evangelho, a questão da provação da riqueza e da miséria. Uns com plena saúde, outros com a doença, como uma companheira diária, dentre tanto outros exemplos. Somente nela que proclamamos um Deus soberanamente justo e bom, é que nós teremos os esclarecimentos para tudo isso. E aí, no Evangelho segundo o Espiritismo, na Justiça das Aflições, no item 3, nós retiramos um trecho que diz que tudo que, desde que se admita a existência de um Deus, que não se pode conceber o seu infinito das perfeições, ele deve ser todo o poder, toda a justiça, toda a bondade, sem o que não seria Deus. Se é soberanamente justo e bom, não pode agir por capricho nem com parcialidade. As vicissitudes da vida têm, pois, uma causa, e visto que Deus é justo, essa causa de ser justa. Eis o que cada um deve bem se compenetrar. Então, o nosso sofrimento tem um motivo justo. Podemos não entender nesse momento. Certamente podemos seguir nossa jornada muito mais resignados. Não que nós, espíritas, gostamos de sofrer, não é isso, nunca. É que nós temos um entendimento dessas questões, sabendo que todo sofrimento tem um motivo justo, tem uma causa, então nós aceitamos mais resignados. Nós entendemos que é através dessas questões que nós vamos nos harmonizando com as leis divinas que em algum momento nós infringimos. Então, é por esse motivo que nós avançamos na senda, quando nós passamos a compreender, quando nós passamos a ver que harmonizando-nos com as leis divinas e nós nos aprimorando, é que nós vamos avançando na lei do progresso. E quanto mais evoluído nós estivermos, mais espírito puros nos tornamos, menos contrariamos a lei de Deus e mais agiremos com a lei de amor. É uma verdade que não tem como fugir. Quando nós pegamos os ensinamentos do Cristo que aqui esteve nos ensinando, quando nós pegamos caracteres do homem de bem, caracteres da perfeição, como está no Evangelho, se nós tivéssemos aquilo como modelo, nossa vida não teria tanto sofrimento, não teriam tantas aflições. É a verdade. E aí, nós retiramos no capítulo 25 do livro Jesus no Lar, de Nael Lúcio, por Chico Xavier. Nesse capítulo, a visita da verdade diz o seguinte, que certa feita, disse o mestre, que só a verdade fará livre um homem. E talvez porque não lhe pudesse aprender de imediato a vastíssima extensão da afirmativa, Pedro lhe perguntou no culto doméstico, Senhor, o que é a verdade? Jesus se fixou no rosto enigmática expressão e respondeu, a verdade total é a luz divina. Entretanto, o homem ainda está longe de suportar-lhe a sublime fulguração. Reparando, porém, que o pescador continuava faminto de esclarecimentos novos, o amigo celeste meditou alguns minutos e falou, numa caverna escura, onde a claridade nunca surgira, demorava-se certo devoto, implorando o socorro divino. Declarava-se o mais infeliz dos homens, não obstante, em sua cegueira, sentisse o melhor de todos. Reclamava contra o ambiente fétido em que se achava. O ar empestado sufocava-o, dizia ele, em gritos comoventes. Pedia uma porta libertadora que o conduzisse ao convívio do dia claro. Afirmava-se robusto, apto, aproveitável. Por que motivo, então, era conservado ali, naquele insulamento doloroso? Chorava e bradava, não ocultando aflições e exigências. Que razões o obrigavam a viver naquela atmosfera insuportável? Notando, nosso pai, que aquele filho formulava súplicas incessantes entre a revolta e a amargura, profundamente compadecido,
enviou-lhe a fé. A sublime virtude lhe exortou a confiar no futuro e a persistir na oração. O infeliz consolou-se de algum modo, mas a breve tempo voltou a lamuriar. Queria fugir ao monturo e, como se lhe aumentassem as lágrimas, o Todo-Poderoso mandou-lhe a esperança. A emissária afagou-lhe a fronte suarenta e falou-lhe da eternidade da vida, buscando secar-lhe o pranto desesperado. Para isso, rogou-lhe calma, resignação, fortaleza. O pobre pareceu melhorar, mas, decorridas algumas horas, retornou à lamentação. Não podia respirar, clamava em desalento. Condoído, determinou o Senhor que a caridade o procurasse. A nova mensageira acariciou, alimentou e, endereçando-lhe palavras de carinho, qual se lhe fora a abnegada mãe. Todavia, porque o mísero prosseguisse gritando, revoltado, o pai compassivo enviou-lhe a verdade. Quando a portadora de esclarecimento se fez sentir na forma de uma grande luz, o infortunado então viu-se tal qual era e apavorou-se. Seu corpo era um conjunto monstruoso de chagas pustulentas da cabeça aos pés. E agora percebia espantado que ele mesmo era o autor da atmosfera intolerável em que vivia. O pobre tremeu, cambaleante, e notando que a verdade serena lhe abria a porta da libertação, horrorizou-se de si mesmo, sem coragem de cogitar da própria cura, longe de encarar a visitadora frente a frente, para aprender a limpar-se e a purificar-se, fugiu, espavorido, em busca de outra furna onde conseguisse esconder a própria miséria que só então reconhecia. O mestre fez longa pausa e terminou. Assim ocorre com a maioria dos homens perante a realidade. Sentem-se com direito à recepção de todas as bênçãos do Eterno e gritam fortemente, implorando ajuda celestial. Enquanto amparados pela fé, pela esperança ou pela caridade, consolam-se e desconsolam-se, creem e descreem, tímidos, irritadiços e hesitantes. Todavia, quando a verdade brilha diante deles, revelando-lhes a condição em que se encontram, costumam fugir, apressados, em busca de esconderijos tenebrosos, dentro dos quais possam cultivar a ilusão. Quantos de nós, muitas vezes, agimos assim? Procuramos não ver a verdade quanto às nossas aflições? Quantos de nós, muitas vezes, levamos uma vida desregrada e, quando as consequências advêm, nos causando aflição, preferimos não enxergar? Muitas vezes, amparados pelo alto, preferimos renegar-lhe pela revolta. Mesmo sabendo que a nossa alimentação, por exemplo, tem que ser uma alimentação hoje mais precavida para que tenhamos saúde, nos descuidamos. Quantas vezes, mesmo que o vício irá destruir a nossa vida e até mesmo a nossa família, nos afundamos, não nos precavemos. Quantas vezes, mesmo sabendo que alguns hábitos que cultivamos podem fazer com que nós desmoronemos moralmente e ainda assim continuamos agindo? Quantas vezes, mesmo sabendo da importância de darmos uma educação moral aos nossos filhos, para que tenhamos adultos mais responsáveis, negligenciamos ele em nossas casas? E quando eles estão adultos e nós, idosos, reclamamos do tratamento que nos são dados? Quantas vezes temos uma criança em casa e não nos importamos de dar-lhe o exemplo do bem viver, do exemplo
cristão que temos que ser em casa. Não que sejamos perfeitos, mas como nos disse Kardec, o bom espírita, o verdadeiro espírito, o verdadeiro cristão que se confundem, tem que procurar se esforçar para vencer as suas más tendências e suplantar as suas más inclinações. Nesse mundo desregrado que hoje vivemos, em que temos acesso fácil a muitas coisas, não precisamos mais sair de casa para que os equívocos entrem, para que as tentações entrem. Basta abrirmos o computador ou o celular e não nos preocupamos com isso. Nos preocupamos muitas vezes em ficarmos vidrados em redes sociais e celular e negligenciamos o jovem que está ao nosso lado. Muitas vezes preferimos ficar perdendo, ficando acultuando hábitos que não nos darão retorno em termos de evolução, ao invés de procurarmos cultivar bons hábitos. Se nós temos, por exemplo, o hábito de fumar, saberemos que muito provavelmente desencadearemos uma série de doenças e ainda assim o fazemos. Então, quando a aflição chega, basta precustarmos a nossa consciência, como disse agora, o conto no Jesus no Lar, o capítulo, a verdade, quando a verdade nos visita, quando ela se deparar, ou seja, a nossa consciência, não adianta querer fugir. Não adianta buscarmos subterfúgios para tentarmos nos esconder. Porque a nossa consciência, nós não conseguimos escapar dela. Podemos, muitas vezes, sim, enganarmos o mundo. Tem um livro, Reencarnação no Brasil, Reencarnações no Brasil, de Hernani Guimarães, em que ele traz casos de pessoas que se lembraram de reencarnações passadas, e ele então vai analisar esses casos, trazendo fundamentos para explicar e mostrar que só a reencarnação explica esses casos. Ele traz outros motivos que poderiam explicar, mas que não justificam essas reminiscências, mas somente a reencarnação. E aí ele traz um caso de um jovem que começou... As lembranças, normalmente as lembranças já começam quando iniciam a fase da fala. E esse jovem já dizia, ele morava em Franca, dizendo que tinha sido um benzedeiro, um curadeiro de um interior próximo. E entre o desenlace físico, a morte e a reencarnação durou cerca de 30 e poucos anos. Então ele lembrava que tinha sido um curandeiro, um benzedeiro, como chamam. E ele cobrava por aquelas questões, e ele então voltou. Quando ele desencarnou, um pouco antes de desencarnar, ele deu para seu irmão uma imagem de uma santa e disse para o seu irmão, Antônio Cinza, o seu irmão, guarde que eu voltarei para buscar. Então ele reencarna, e por cerca de 8 ou 10 anos, de tanto ele falar com a mãe resolve ir na casa desse Antônio Cinza, que tinha sido seu irmão em a vida passada, para buscar essa imagem. E ele, então, vai buscar a imagem e diz para o seu irmão, vim pegar a imagem que eu deixei contigo e lhe dizer que nós erramos muito ao cobrar para fazer isso, que não devemos mais assim, agir assim. Então, por mais que nós tentemos, em algumas situações, fugir às leis de Deus, a nossa consciência, a nossa verdade, ela vem para nos libertar. Por isso, Jesus nos alertou. E quando nós
não conseguimos em compreender a causa das nossas aflições nessa encarnação, é porque ela vai ter a sua origem em uma encarnação passada. Se eu não consigo ver que ela surgiu de um ato, uma atitude minha, pode ser que ela não reflita de imediato, mas, se eu não acho agora, ela veio somente de uma reencarnação passada. E aí nós achamos, no capítulo 5 do Evangelho, no item 4, seguinte passagem, que todos aqueles que são atingidos no coração pelas vicissitudes e decepções da vida interroguem friamente sua consciência, que remontem progressivamente à fonte dos males que os afligem e verão se o mais frequentemente não podem dizer se eu tivesse ou não tivesse feito tal coisa, não estaria em tal situação. Quando nós não conseguimos compreender que a origem veio aqui, ela veio de outrora. Então, quando nós voltamos àquela nossa indagação inicial, se Deus castiga, aí eu trago uma passagem de Salmo, capítulo 103, versículos 8 a 11. O Senhor é misericordioso e compassivo, longânimo, generoso e assaz, bastante benigno. Não repreende perpetuamente, nem conserva para sempre sua ira. Não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui consoante as nossas iniquidades. Pois assim, como o céu está elevado acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para com os que temem. Deus, como soberanamente justo e bom, ele sempre é compassivo e misericordioso conosco. E para nós encerrarmos, para nós já caminhando para o fim, eu trago aqui um pensamento. Eu perdi forças e Deus deu-me dificuldades para fazer-me forte. Eu pedi sabedoria e Deus deu-me problemas para resolver. Eu pedi prosperidade, Deus deu-me cérebro e músculo para trabalhar. Eu pedi coragem e Deus me deu obstáculos para superar. Eu pedi amor e Deus me deu pessoas com problemas para ajudar. Eu pedi favores e Deus me deu oportunidades. Eu não recebi tudo o que pedi, mas eu recebi tudo o que eu precisava. Então, todas as aflições que eu passo é necessário para o meu aprimoramento. Basta eu questionar a minha consciência. O espiritismo, esse arcabouço, essa doutrina, sempre vai nos elucidar, sempre vai nos esclarecer. Basta nós prestarmos a nossa consciência. E agora, já encerrando, eu trago aqui um poema retirado do livro Cartas do Evangelho, psicografada por Chico Xavier, de autoria do espírito Casimiro Cunha. Carta aos enfermos. Meu amigo, eu te desejo aquela paz do Senhor que transforma as amarguras em santa preces de amor. Nosso Pai ouve a oração de tua grande ansiedade, como te vê no caminho de dor e dificuldade. Espera serenamente, não obstante a aflição. Deus é um pai que não dá pedras ao filho que pede pão. Nos dias angustiados, de desencanto e doença, o homem deve apurar as luzes de sua crença. Às vezes, dizes chorando, socorrei-me, meu Senhor. Ai, como tarda o consolo no dia de minha dor. Mas não lembraste a oração com tanta solicitude nas horas irrefletidas em que arruinastes a saúde. A incontinência teimosa na rebeldia e no gozo pode ter vindo de outrora do passado tenebroso. Porque esta vida de agora é somente uma fração de seu trabalho à procura dos mundos da perfeição. Nos teus ais, nos teus soluços, do corpo dilacerado, recorda que a dor existe para a luz de um fim sagrado. Se o teu mal é longo e rude, renovando-te aflições, ela é a válvula divina que escoa as imperfeições.
Se a moléstia é passageira, tem cuidado na existência. A dor física, por vezes, não passa de advertência. De qualquer forma, porém, ser paciente e ser forte, ainda que sintas contigo o angúrio triste da morte. Acima dos preparados que visam a tua cura, põe um remédio divino da fé milagrosa e pura. Abençoa, meu irmão, essa dor que te conduz da sombra espessa da terra para as bênçãos de Jesus. Não nos esqueçamos, meus irmãos, que a aflição, por maior que seja, ela vai passar. Muito obrigado a todos. Que Deus nos abençoe hoje, agora e sempre. Tá fechado. Vou repetir. Que bom ouvir você, as reflexões que você nos fez buscar em nossa mente, quantas queixas feitas no passado, quantas bobagens que nos queixamos no dia a dia, quantas coisas pequenas que a gente acha que são grandes problemas, e muitas vezes não agradecemos os problemas que temos, né? Perfeito. Precisamos, mais do que nunca, estudar, ler e vivenciar o Evangelho no nosso dia a dia. Muito obrigada pelas suas palavras, como você organizou para nos abrilhantar na noite de hoje. Muito obrigada. Então, amigos da Cobem, amigos que estão lá já no chat agradecendo, todos na mesma sintonia de amor, paz e luz. Felizes pela presença de vocês, felizes por Jesus em nossas vidas, abençoado seja Ele nos nossos lares, que essa mesma positividade, reflexões, amor que guardamos em nosso coração, alcance os nossos familiares, os nossos conhecidos, amigos, estejam eles necessitados, doentes, enfermos, da mente, da alma ou do corpo físico. Ampara, Jesus, cada um de nós, nos nossos propósitos, no nosso dia a dia. Dai-nos sabedoria e paciência. Ilumina a nossa jornada, nos colocando-nos no lugar de aprendizes que somos, errantes ainda em algumas tarefas a desempenhar bem, mas no caminho do aprendiz que estuda, corrige, esmera e resigna para fazer o melhor na evolução que nos espera. Muito bem, ficamos felizes e desejamos um forte abraço e que Jesus esteja com vocês hoje, todos os dias, todas as horas, acompanhando, que assim seja.